presidente Jair Bolsonaro, ele sancionou nesta semana, sem vetos, a lei que estabelece pena de 2 a 5 anos de reclusão para quem praticar atos de abuso e maus tratos ou violência contra cães e gatos. Feridos, espancados e, por vezes, esquecidos, acorrentados, sem água e sem ração. As imagens são fortes e são de animais vítimas de maus tratos que, infelizmente, são imagens mais frequentes do que imaginamos. Mas agora, o agressor que for identificado e denunciado pode ir parar na cadeia. Pelo menos é o que prevê o projeto de lei já sancionado nesta semana pelo presidente da República. Para esta advogada voluntária da Associação Protetoras Três Lagoas, a lei deve intimidar mais quem pensar em cometer o crime. Foi um grande avanço, tá? As penas para os crimes, para os outros animais, ainda permanece conforme era a lei anteriormente. Mas, mesmo que para cães e gatos, que é o maior índice de crimes, tá, é muito válido e isso com certeza vai mudar muito daqui para frente em relação à causa animal. A partir de agora, quem maltratar cães ou gatos pode ir para a cadeia. O projeto de lei foi aprovado pelo presidente da República, Jair Bolsonaro. O texto estabelece que a pena será de 2 a 5 anos de reclusão, além de multa e proibição de guarda do animal. Uma mudança importante em relação à lei até então vigente, que previa apenas a detenção do culpado de 3 meses a 1 ano. Ou seja, a pena era cumprida em um regime aberto e podia ser revertida em punições alternativas. Isso é um grande ganho para a proteção animal, foi uma grande vitória. Porque, como era antes, o agressor, quando identificado, ele ia lá, assinava um termo circunstanciado ou fazia uma transação de pagar tantos sacos de ração e ele sabia que ele não ia ser preso. Então, o que acontece? A pessoa pratica maus tratos porque ela sabe que não ia acontecer nada com ela. Né? Depois, a partir de ontem, né, que ela foi sancionada, a lei sanção, nos dá a segurança de que, a partir de agora, não é mais um crime de menor potencial ofensivo. É uma pena maior, aumentou a pena de 2 a 5 anos, e essa pessoa, se ela for identificada e denunciada, ela pode ser presa, sim, porque ela vai ser investigada. Quem flagrar algum tipo de maus tratos em animais pode denunciar de maneira anônima, tanto para a polícia quanto para um canal da Secretaria de Meio Ambiente. Hoje existe aqui no município um departamento na Secretaria de Meio Ambiente, que é o telefone 3929-1249 para denúncias. Tá? Então, as pessoas que identificam um animal acorrentado, um animal espancado, um animal em situação de maus tratos, ele liga nesse departamento e faz a denúncia. A secretaria vai lá com os fiscais, com uma veterinária, constata os maus tratos e ela manda para o Ministério Público e para a polícia a denúncia contra o agressor. Antes acontecia conforme era, eles faziam uma transação, pagavam um saco de ração ou assinavam um termo circunstanciado e saía livre. Agora não, ele vai responder pelo aquele crime, podendo até receber uma multa, perder a guarda do animal e ser preso. A alteração será feita na Lei de Crimes Ambientais. A pena foi aumentada de 1/6 a 1/3 se o crime causar a morte do animal.